Só vai, só vai. É sozinho não, viado. Dá uma segurada, dá uma segurada, dá uma segurada, dá uma segurada, boa. Pau quebrando, pau quebrando, pau quebrando. Boa. Os caras vão na tora mesmo, não tá nem aí. Arma. Boa. É isso. Os caras estão aceleradão, né? Tá maluco. Deixa eu acompanhar aqui que eu não posso ficar sozinho não, né? Tá, porra. Pau quebrando. Boa! É isso. Segura, segura, segura! Nossa, tomei de 12, mané. Não dá nem tempo de carregar, velho. Não dá nem tempo de carregar. Podia ter me salvado, né, velho? Munição explosiva. Segura. Caralho. Começamos ganhando, depois agora estamos tomando uma surra, mané. Tomando uma surra, velho. Bom, né? Boa. Ué, quer não? Olha o tanto, mané. Ó. Boa. Só esquadrão versus esquadrão. Segura. Boa.
Boa, é isso. O bagulhozinho tá maneiro, hein? Ganha uma, perde uma, ganha uma, perde uma. No começo ganhou. Depois tomou um ataca. Agora ganha uma, perde uma, ganha uma, perde uma. Só vamos. Boa. Bateu de cara com a parede. Pau quebrando. Perdemos dois ali já. Boa. Não. Tô quebrando. Eita, tomei. Caramba, que ela demora, hein? Vai de costa não, filho. Caramba. Fiquei num fino aqui. A últimazinha vai fechar bacana. Caramba, não peguei nada, viado. Pau tá quebrando, pau tá quebrando, pau tá quebrando. Ai, sai! Caralho, velho.